Aí galera, Alex Hobfish, mais uma vez uma pescaria e acampamento. Os caiaques já estão prontos para descer. O caiaque já está cheio de água. Água. Tudo já revisado. Ali é mais raso, ali já é raso. Já dá para ir andar, já dá para ir em cima aqui? Já dá para subir. Com esse estabilizador já ajuda. Eu vou botar ele lá no fundo, mas agora não deu para fazer isso. Entendeu? Tá aí! Tá atrás! Já pode ligar o motor aqui, brother? Já! Já tá aí! Tá aí.
Eu vou querer que você dê uma. Você tá com sonata? Tô aqui. Eu não sei mexer direito, não. Do GPS. Você sabe? É só apertar o GPS e pronto. É que isso é ruim de sinal, né? Ei, deu um aperto aqui nesse acelerador. No afogador. Que ele tá, quando arrocha, ele perde um pouquinho de força, tá engoiando. Com a faca. Tem a faca aí? É só um pouquinho de nada. Tá ligado? Se apertar demais, vai entrar muito. Vai fechar o ar. Você sabe ali entrar como é, né? Sabe como é que é? Aí só eu ligando, né? Quer o abafador? Segura aí. Quer o abafador? Então, tem que dar partida aí. Ei, me ajuda aqui. Eu sei, ok. Aqui é. Soltou o negócio. Eita porra, o que é isso? Massa. Normal, né? É. Tá vendo essa molinha aí? Essa aqui, né? É. Pra horário. Porra. Tá vendo na hora que eu vou dar corda? Ele soltou aqui, ó. Cuidado, não pega se não se queimar. É aqui, tem que ser pro lado de cá, né? Parece. Não, é aqui, pô. É aqui, eu tenho que dar corda, entendeu? Aí aqui, esse negócio tem que vir pra cá. Vou ter que soltar aqui, velho. Isso aqui? É, peraí. Vou dar um jeito. Vou ver se é seu corpo. Tem como você dar um aqui? Não. Assim, ó. Olha. Tem. Só é você soltar aí. Aqui. Não. Tá ligado? Puxa e passa no pegador. Duas horas depois. Pra não perder o bicho. É forte, viu? Ah, mas parece, viu? Quando chega perto, dá as cabeçadas. Eita caranha bonita do... Eita caranha, Deus benza, meu pai. Eita bicho, que saudade, velho, uma caranha. Aí, papai. Chama no papai, cara! Chama no papai! Aí! Aí, ó! Coisa linda! Pipoca de uva! Quase um quilo. É um quilo aqui. Aí. É. Se for nunca medir, eu vou inaugurar isso aqui pela primeira vez.
tem. De lá, né? De lá pra cá. Fica aí, delícia. 40 e. Show, show, show. E tá rolando aqui um sirizinho. Eu mesmo pesquei, não foi, Aninho? Eu pesquei. Com a faca. E tem um churrasquinho aqui que o Dinho e João nos ofereceu. Cafezinho. Cafezinho fresco, quentinho na hora. E Mário ali cuidando do. Mário cuidando dos espetinhos aqui. Eita, Mário, você botou pra lá, viu, Mário? Caraca, velho! Enroladinho e ali o caramelo. Pitoma. Qual é o nome dele? Pitoma. É fêmea, né? Pitoma. Pitoma! Ô, Pitoma, velho! Pitoma, velho, safada! Eita, Pitoma, velho, safada! É o mesmo estilo da minha. Fica assim, já chega. Pitoma, velho! Pitoma, velho! Aí, levanta as patas, igualzinha a minha. A minha é mesmo jeito. Eu vou mostrar. Minha cadelinha. Pera aí, agora fim de noite, vamos dormir. Fim de dormir, né, Mário? Hora de dormir. É. A minha cabanazinha ali é preparada e a de Mário também. E a galera? Não, aqui. Tá mais. Não, apaga se quiser, você que sabe. Não. É, pode apagar. Papai economizar a bateria. Pode apagar, né? Pode apagar. É, a bateria aqui, papai. Economizar a merda. Aí, pessoal. Acabou mais um dia de pesca, tive uma ação boa, uma caranha, e agora vou dormir, aqui a bagunça toda aqui, agora eu vou ninar. Boa noite a todos, fiquem com Deus. Começando mais um dia, segundo dia de pesca aqui no acampamento, e vamos tentar a sorte, né? Seja lá o que Deus quiser. Thank you.
É, meu motor, minha gasolina tá pouca. Vou pegar uma carona com o Cassiano aqui, o pescador da região, pra comprar o combustível. O meu tá muito pouco. Roberto, meu caiaque tá aqui! Meu caiaque tá aqui! Eu vou lá salvar! É muito lento. Cassiano é mais rápido. Aí, segundo dia de pescaria acampamento. Agora os brothers chegaram aqui. Claro que vocês já viram, né? Que o Mário já tá aqui desde o primeiro. Agora chegou o Zezinho. Aí, beleza? Grande Zezinho. Eita, a chuva chegou. Ali, Roberto. Aí. Pescador velho de guerra aqui. Eita, canoa. Bora, chega. Acampamento a gente é assim, ó. Aí, olha o nosso churrasqueiro aí. Quem é? Mário. Olha aí, tudo isso pra... tudo aquilo aí é cheio de água mineral, viu? Hein, Zezinho? Água mineral, hein, Zezinho? Pra gente beber, né? Água mineral, viu? Água que passarinho não bebe. Agora é descansar pra amanhã. Tudo pronto aqui, ó. Amanhã tem mais. Olha, Mário. 4:30 da manhã. Papel aí, vamos lá. Passarinho que não deve nada a ninguém. Tá acordado essa hora. Mário se foi aí. Mário. Que isso?
Zezinho tá aí dentro da barraca. Eu vi no meu cum, cum, cum. Perdi a chave do carro. Na água. Eu tô fodido. Tem que ir Caracaju, depois voltar. A chave reserva. É, se você achar carona. Você não pode deixar na mão. Se você achar carona. Vai com você. A minha sorte você tem uma carrocinha. Agora. Caiu o chave? Ei. É, filha lá, viu? É, ô filha da. Terceiro dia hoje. Porra, você é demais, você. Opa, Zezinho. Zezinho ronca que Deus vê. Meu velho. Aí. Terminamos. Agora vamos embora. Perdi o parafuso do estabilizador. Me lasquei. Aí, caiaque rápido. Todo prontinho. Carregadíssimo. Embora hoje, pai Deus. Já perdi a chave do carro. Já vou ter que voltar aqui no povoado pra pegar o carro. Brincadeira, velho. Eu mereço, né? Vem cá, caramelo. Aí, meu brodinho. Aqui é meu brodinho. Aqui é meu brodinho, né, meu brodinho? É meu brodinho. E meu brodinho, caramelo. É o caramelo. Que saudade de você, viu, caramelo? Cai comigo. Você cai comigo, caramelo? Cai comigo, quer? Você não quer ir comigo? É daqui do cara, do pessoal. Vamos à pescaria agora. O rubá não vai de primeira, ele olha, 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 ele foi rebocando. Eu nem senti, ele pegou de boa, né? Não foi nenhuma tática. Comprar uma bandeira do Brasil. Você comprou onde? Oi? Essa bandeira do Brasil. Ah, eu também. Armarinho vende? Vende. Armarinho não, é Le Biscuit, essas coisas assim. É. Mas eu comprei no... Oh, do motor. Eu falei com o seu vendedor da Bruden. Da Bruden? É, eu comprei outro colete desse aqui. É. Da... Aí ele mostrou os coletes dele, muito caro, velho. É. Mas ele tem o Hidro 2, é. Mas só que o Hidro 2... Mas qual é o Hidro 2? Esse aqui, 200 e pouco. O meu ainda tá bom. Comprei cinza. 264. Porque é cinza. Onde é que engancha, Roberto? Aí? É aí, ó. É aí. Aí não, né? Mas tem um ponto ali para baixo que ganha. Thank you.
Me enrolei todinho ali no Jereré. Ei, tem que tirar o Jereré. Olha, aí é pissarra, aí mela menos de lama. Não, pô, por tirar o Jereré tá enroscado na... Batei o lado. É a porra do Jereré, aí depois enrosca no... A porra enrosca no outro camarão na frente, aí foi eu. Eu posso te falar, pá, eu fui logo... É a primeira vez, né, papai? É a primeira vez aqui. Já sei como é que é. Esse é o Roberto. São de Edson. O meu é rascando, ó. Que delícia. Isso aí. É pantaneiro, papai. É do Pantanal. Tá gravando, viu? Ei, Zezinho! Vai sair a palavra. Tá vendo aí como é bom ter botou. Deixa eu passar aí. Vou passar pra colado. Porra, não, aqui você não passa mais não. Porra, é isso aqui. Já encalhou aqui. Mas eu passo, pô. Ah, deixa eu passar. Deixa eu ir pro lado, deixa eu ver. Ih, é doido. Aí. Vou jogar com esse lado de cá. Eu não tenho mais aquela. Tem navegando até lá, é? Poxa. Tem o carro, é? Você do... Tá, pô, aqui. Vai meio. É rápido, pô. Ah, chegou. Ah, já tá raso aí, né? Parece que é baiano. Eu sou leigo, pô. Gostou mesmo? Bem? Gostoso. Na velocidade que eu ia. Vamos lá. Rapaz, aí eu fui tirar o negócio. O negócio enganchou no... Eita porra, olha. Peguei peixe hoje. E ontem? Meu amigo já tava triste, velho. Quem? Você? Ah, nada. Precisa de minha pescada sobre o carro. Mas tem que voltar. E agora você pega seu carro lá. Era bom, viu, velho? Sabe. Nem passei essa chave aí, mano. Ó, vou lá pro teu carro. Tá bom, pô, deixa eu ir, pô, né? Vou mais lado de lama aí, pô. É lama agora, velho. Depois a gente pega aí, não, e dá. Melhor do que ali, eu pulei três coisas por ali, ó. Você entrou? Eu e coisa. Deixei a chave lá na casa, olha. Caralho. Ah, o seu motor é rápido chegar lá. Só deu meu. Ave Maria. Eu sou, bicho.